40 dias, 40 noites no deserto infértil, ao relento de tempestades mentais. Sem pão nem água, moribundo e débil, fui instrumento, mudo, isento de instrumentais. Viajei no sarcófago abençoado pelo Nilo e fiz das minhas entranhas profecias em papiro. Contudo a perder, a luz fez-te na sombra. Estudei a anatomia do meu ser para entender como funciona. O tempo trouxe consigo a noite que deu lugar ao dia, mas achou alfa e ômega, a ressurreição da doutrina. Enjoado do jejum que alimentava a inércia, conjuguei num só a filosofia e a ciência. A empatia da Anubis na alquimia de Thoth. Sou mensageiro dos deuses, o pronúncio do hip-hop. Entre a morte e a vida sou a alma do eterno. O universo conspirou, eu sou o escriba em pleno. Pela paz, amor, união e divertimento, pelos quatro pilares, pelo quinto elemento, que vem justificar a essência do ser humano, usando o unicanto como um cobaia para o meu plano. Vós mortais desconheceis a dimensão do hip-hop, ensinados quem veio da terra voltará a ser pó. Divino como o cosmo é vossa lenda pessoal, pois mesmo depois do pó podes ser imortal. E a verdade vos digo, que o hip-hop nasceu para viver no infinito, de mãos dadas com o paradoxo a sua própria essência, a parábola divina que explica a sua existência. Pelo poder do scratch, pela voz que não se cansa, pelo poder do grefe, pelo corpo na dança. Então eu vim para ter um vida que seja em abundância. Depende apenas de vós, morrer na terra ou na esperança. Bendito seja aquilo cuja vida é vivida em função do próximo. Maldita seja a espada cujo espelho espelha o ódio. Não há profetas com dogmas num planeta azul. Se o mundo é de pretos e brancos agora, diz-me de cor és tu. Legislatura sonora para diplomatas exploram hieróglifos instrumentais mortais. Bebi o suor do fruto dos olhos que choram, porque doutores da superfície são superficiais. Hoje trago as escrituras da antiguidade, mas com música sem braço de validade. A compaixão dos deuses concedeu-vos a cultura, mas o sonho reserva-se apenas àqueles de alma pura. No amanhã existe uma aurora que anseia por despertar. Sou filho de Neptuno na pirâmide do meu lugar. O cântico das esfinges evocou o meu espírito. Eu sou escriba, diretamente do antigo Egito.